Olá pessoal, estamos aqui com mais uma aula de matemática. Essa matéria é muito utilizada no ensino fundamental, mas ela é muito importante em vestibulares e concursos. Muitas vezes ela não aparece de uma forma explícita, e sim implícita. A gente não vê que ela está aparecendo na prova, mas ela é exigida. Portanto, vamos aqui verificar alguns conceitos que existem e tecer comentários sobre os mesmos. A razão é uma forma de se realizar a comparação de duas grandezas. Essa comparação das duas grandezas tem que ser feita na mesma medida. Por exemplo, se eu vou comparar a altura de duas pessoas, é interessante que elas estejam medidas, por exemplo, em centímetros, não? Para que eu possa comparar a altura de centímetro José com a altura de centímetro de Paulo, não? A gente, portanto, tem sempre que observar isso, na mesma medida. Por exemplo, a pessoa tem uma altura de 182 centímetros, né? A outra tem a altura de, por exemplo, 170 centímetros. Então você calcula o 180 dividido por 170, 80% de 70, por exemplo, né? Essa comparação ela vai ser feita e você vai poder dizer que é 18 por 17, seria a razão existente, ok? 18 por 17, portanto, 18 por 17. A percentagem ou porcentagem, ou também como é conhecida por razão centesimal, é a razão cujo termo conservante é igual a 100, ou seja, é o resultado que a gente obtém da razão multiplicado por 100. Simplesmente nós temos isso em porcentagem. Se a gente disser que nós temos 20 alunos de um total de 100 que estão com gripe, então 20 dividido por 100 está igual a vezes 100 é igual a 20%. Portanto, a porcentagem é expressa pelo símbolo de porcentagem que a gente conhece bastante. Já a proporção, ela é a igualdade entre duas razões. Ou seja, uma razão, por exemplo, A está para B, assim como, por exemplo, C está para D. Nada mais é do que a igualdade entre duas razões. E você utilizando a regrazinha aqui de multiplicação em x, você consegue encontrar, por exemplo, se nós tivermos três termos conhecidos e um desconhecido, multiplicando-se em x, você consegue encontrar outro termo. É a resolução, né, de uma proporção. Já a regra de 3, ela é um método de resolução de problemas que envolve grandezas proporcionais. Por exemplo, se João anda 5 km em 2 horas, mantida a velocidade constante, em 5 horas, quantos quilômetros João andará? Então, a regra de 3 é um método de resolução de problemas que envolve grandezas proporcionais, né? Essas grandezas proporcionais podem ser grandeza direta ou inversamente proporcionais. Pessoal, isso era o que nós tínhamos para a aula de hoje, não? E fiquem assistindo as nossas videoaulas com novos materiais e agradeço a atenção.